sacanagem, né? Olha lá, e vem o time do Amigos do Popó, de letra! Gol do time verde! E o gol foi do Lucaneta. Enquadra pela primeira vez no jogo. Tá com o cabelo descolorido aí o Lucaneta. Mandou de letrinha. 4-2. O Dimeta aí, ó, travou na pose lá, ó. Começa o jogo. Lá vai o Popó. No meio de dois. Popó conduziu com a perna direita. Vai aonde, Popó? Ih! Ah, não. Eu avisei que não era pra tentar fazer. Derek Bueno lá na beira da quadra. O amarelo foi pra quem no final das contas? Já te confirmo aqui, Bernardo. O amarelo foi pra bola. Foi ter nocauteado o Popó. Justo. Justíssimo. Claro. Justíssimo. A bola veio no peito ali pro Lucaneta. E ele vai conduzindo o Cremozinho e vai ali. O Cremozinho também já aprendeu. Já tava assinado. Boleiro, rolou, Lucaneta, parou na frente do Léo. Tirou de um lado pro outro. Conduziu lá pro cantinho da quadra. O Lúcio fica só esperando, ó. Vai, Lucaneta. Vai, Lucaneta. E a perna, fechadinha. É. Aí fica com crédito. Olha lá. E aí o Japa pra cima do Popó, hein? Olha o Popó. Serviu do lado. Chan levantou. Era pro boleiro. Mas o Léo fica com ela e tá pedindo ali ajuda. O boleiro parou pra ajeitar a chuteira ali, ó. O goleiro tá sério. Foi uma reclamação do goleiro, uma chegada do Ronaldinho. Ele deu uma pisadinha, né? Tirou o tênis dele em quadra. O Cremozinho já tem mais caneta do que o time dele tem gol. Olha o Hugo, bateu pro gol, pegou ali o goleiro. Lá vai o goleiro, ó. Vai pra cima do R10. Fez o passe, Popó dominou, ele quer esse gol de cobertura. Lucaneta, vai esperar. Léo. Mas a defesa do Léo também não tá pra brincadeira, não. Não, eu falei, goleiro na pelada não brinca. Olha o Cremozinho, bateu, deu defesa. Vamos chegando a 19 minutos corridos desse primeiro tempo, são 25 minutos cada tempo. Popó rolou, Lucaneta rolou, goleiro! Gol do time verde! Boleiro faz mais um, hein? É o artilheiro do verde. E puxou a jogada ali, veio na pedalada no início da jogada. Que qualidade, boleiro. Foi bem. Foi bem o boleiro. Mas o boleiro é o outro que entrou também pra empurrar pro gol, né? Tá com esse negócio de fintar muito, não. Ainda meteu a pose do Ronaldinho ali, ó. Vai começar o segundo tempo. Diego Freestyle ia dar a saída ali, o Popó falou, não, peraí que é nossa. Começou, tá valendo, vamos disparar o nosso cronômetro aqui. Mais 25 minutos de bola rolando então para os amigos do Ronaldinho e os amigos do Popó. É quem tá ganhando, né? Vale a festa, vale lembrar que todo mundo que compareceu à arena, todo mundo que está acompanhando o jogo no local, contribuiu com alimentos não perecíveis, né? A esperança era de arrecadar algumas toneladas, inclusive, de alimentos não perecíveis por parte do público, né? Todo mundo que veio e compareceu à festa. E aí, Popó? Ceguinha direito, hein? Tudo bem que o que mais conta é a solidariedade, mas... Era lá, né? Também não precisa engrossar desse jeito. Excesso de solidariedade, né? Carlos, não. Rafuxo, perdão. Li errado aqui na minha lista. Mais um drible que eu tô tomando aqui da relação dos jogadores. Aí, goleiro. Dominou, olhou, tentou o passe. O Popó passou e não recebeu. Vamos lá então, ó. Vem o goleiro. Dominou, tocou o Popó. Ele tentou no cantinho. Aí, ó, recebeu do goleiro, ajeitou, tentou um tapinha ali com a parte externa do pé, jogou pra fora. Se mandam os amigos do Popó. Aí o goleiro tocou, Popó! A gente durante muito tempo duvidou se a gente conseguiria voltar esse estágio, né?
Olha o Japa! E aí o Jean Koff conseguiu a intervenção. Vem mais time dos amigos do Popó. Passe do lado. Chute pro gol do time verde. Saiu o gol. Aí a comemoração. O goleiro fez o passe. Vaguinho. Segunda lista aqui, gol do Vaguinho. Perfeito. É o 17 aí do time verde. Vaguinho. Mais um influencer. Digital influencer. Vamos chegando no minuto final, pelo menos pelo meu cronômetro aqui, né? Não sei se o Duarte tá batendo com o meu, mas vai terminar. Acabou o jogo! Fim de papo! Fim de festa, pelo menos da primeira parte da festa. 12-12 no placar. Jogo empatado, Xian Garnier já aproveita para fazer a mídia ali, trocar uma ideia. Fala, Derek.